Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do Colégio Unifev na TV. O programa hoje, feito para você, abre alas para falar sobre o carnaval do Colégio Unifev. Nós trabalhamos o carnaval de uma forma diferente, né, professora? Até pela linguagem mesmo, com os nossos alunos, a gente precisa abordar de uma maneira que eles entendam. Como a senhora trabalha isso, prof? Olha, o carnaval, como é uma festa comemorada mundialmente, nós sabemos que o Brasil é um dos carnavais mais conhecidos, né, mundialmente. Então, a gente procura trabalhar com as crianças de uma forma, assim, bem simples para chegar ao entendimento, né? Então, nós procuramos dizer para ele que o carnaval é uma festa que é comemorada há muitos e muitos anos, que não é de hoje, mas que ela tem toda uma tradição e foi adequada a cada país, a cada povo, cada um com a sua cultura, com a sua tradição, foi se adequando. E aqui no Brasil, a gente foca mais nessa nossa cultura, né? Ela é comemorada com muita alegria. Tentando conceber para os nossos alunos essa questão de que carnaval é alegria e diversão. Então, quando eles vêm com esse conceito de que carnaval é alegria e diversão, tudo flui muito melhor, né? Então, a gente coloca para eles, olha, era uma festa que se usava máscara para espantar os maus espíritos, né? E eles ficam todos querendo saber quem eram os maus espíritos, por que que é carnaval. E a gente explica que não era quando os portugueses trouxeram para o Brasil, era o intrudo, depois que ela foi, né? Se ter uma festa totalmente diferente com ovos, farinhas, né? Água, uma festa até perigosa. Mas depois foi mudando, por isso que hoje a gente usa a serpentina e o confete. Então tudo isso a gente vai adequando, explicando, porque tem que ter um significado e eles buscam esse significado, né? Toda então uma história envolvida, né, professora? Esse papel de mediadora que a senhora faz até durante toda a semana. Quais foram os trabalhos desenvolvidos? Isto. Olha, eu como professora de artes, eu tenho que buscar trabalhar a questão das habilidades, né? Tentando sempre pensando na parte cognitiva do nosso aluno. Então, o que que eu faço? Nós fazemos as máscaras, onde a criança mesmo, eu trago a máscara só imprimida, a criança que vai recortar, ela que vai pintar, ela que vai colar o seu glitter, a sua lantejola. E a gente já vê que ali a criança já está lidando com a habilidade manual. Depois a gente, na interação, hoje, por exemplo, na brincadeira que eles tiveram, essa interação, essa comunicação, porque não é só a linguagem visual, mas é também a linguagem corporal que a gente inclui, né? Nas brincadeiras, nas danças, eles se interagindo em equipe. Então isso é muito legal. É para ter, assim, essa visão de carnaval, né? Carnaval, alegria e diversão. Estamos aqui com duas professoras do colégio, uma de artes e uma de história. Vamos conversar com elas um pouquinho sobre o carnaval e os projetos que elas estão desenvolvendo com os alunos sobre esse tema. Professora Débora, o que tem de inovador no carnaval? O carnaval atualmente, ele é bastante diferente do que já foi. A história do carnaval tem passado por evoluções e transformações. Nesse momento, nós estamos no momento de inovação, no momento de transformação, na maneira de se brincar o carnaval. Como é que está essa maneira de brincar mais saudável, mais alegre? Como é que está isso aí? É bastante complicado isso. Hoje nós temos, de uma certa maneira, o uso da bebida, o uso de alguns recursos que não são tão interessantes, né? E que denigrem bastante a imagem do carnaval. Porque o carnaval, quando foi trazido no Brasil, era o carnaval de rua, de família, das marchinhas. E foi mudando nos anos 60, nos anos 70, o carnaval de clube. Também as famílias iam, as famílias estavam juntas e brincavam de uma maneira mais saudável. Hoje nós temos o trio elétrico. Hoje nós estamos numa fase onde as pessoas vão
com o intuito de pular o carnaval. É gostoso, muito gostoso pular o carnaval, mas desde que seja de uma maneira saudável, com a cara limpa, né? Então, sem excesso, sem drogas, sem bebidas, isso faz com que o carnaval volte àquele espírito antigo de família, de diversão, de um momento onde as pessoas extravasam sim, mas de uma forma familiar, de uma forma saudável. Dentro da escola, você trabalha o carnaval com quais alunos? Desde pequeno, na nossa escola, nós temos a brincadeira do carnaval. Hoje nós temos o Fundamental 1, todos fantasiados, e isso é desenvolvido desde pequeno. No ensino Fundamental 2, que é onde eu trabalho, nós usamos o 7º e 8º ano, quando nós falamos sobre os portugueses no Brasil e sobre a cultura cristã que é trazida para cá. O carnaval, ele precede o período da quaresma, então é o momento onde todos estão liberados e para cometer excessos, e depois nós entramos naquele momento da quaresma, naquele momento de penitência, de tentar ter os pecados e os excessos do carnaval perdoados. Legal, então o carnaval também é cultura e o carnaval também é trabalhado dentro do ensino fundamental 2, de uma forma muito séria, não é isso? Exatamente. Nós trazemos não só a maneira como que o carnaval chegou no Brasil, então a parte histórica, como nós também refletimos um pouco sobre o que é realmente se divertir no carnaval. Isso é muito importante para os adolescentes, ter uma dosagem da alegria, do divertimento, com o que é sério, com o que não é muito bom. Aqui também com a professora Vânia, professora de artes, que vai contar um pouquinho do projeto que ela está desenvolvendo sobre máscaras carnavalescas. Professora, como que é esse projeto aí? É com os 8º e 9º anos, com a técnica do papel machê. E como que eles desenvolveram essas máscaras? Sim, fizeram a máscara com papel, bateram, trituraram os papéis e depois passa pela peneira e junta cola, água e umas gotinhas de vinagre para não mofar. Depois coloca sobre a bexiga que está em cima de um recipiente e deixa secar. Depois de seca, decora. E eles decoram com o quê? Com guache, com glitter. E depende, cada um tem a sua criatividade. E isso é bacana porque a máscara é um elemento muito utilizado no carnaval, né? E da onde que veio esse conceito da máscara no carnaval? Cada povo, cada que vem de longa data, cada povo tem a sua religiosidade, sua cultura e desenvolvia cada um a sua concepção. E esse trabalho ficou muito bonito, a gente percebeu, e os alunos curtiram esse trabalho? Muito, foi muito criativo e grande criatividade, olha só como ficaram boas, não? E nós do Colégio Unifev deixamos a alegria e as cores do carnaval entrarem na nossa escola. Para isso, estamos com a Maria da Cruz, ela é a coordenadora geral da nossa instituição. Vai falar um pouquinho pra gente quais foram os preparativos, né, Maria, para essa festa cultural aqui na nossa escola. Silvia, a escola é laica, ela não trabalha o carnaval em si, ela trabalha como uma atividade cultural. Então as professoras de artes, tanto do ensino infantil como do ensino fundamental 1 e o ensino fundamental 2, eles trabalharam máscaras, o porquê da máscara, como as professoras mesmo já deram entrevistas. Então nós tivemos as crianças que quiseram vir fantasiadas, que não tem problema, que gostam do carnaval. Então vieram, algumas vieram fantasiadas, outras não. Então a escola acolhe todo tipo, né, de criança que quer, dos pais que querem, quem quer vir
fantasiado vem, quem não quer não vem, mas nós temos aqui as máscaras que foram trabalhadas, as atividades, mas como uma atividade cultural e não como o carnaval em si. Até porque, Ana Maria, não tem como falar de carnaval, que é essa festa tão brasileira, tão nossa, né? Sem trabalhar na escola. Então nós trabalhamos mesmo. Conta um pouquinho pra gente sobre a pedagogia, como os professores trabalham isso, já como você é coordenadora pedagógica, né? Coordenadora geral. Como os professores trabalham pedagogicamente hoje, como eles fazem esse levantamento com os nossos alunos? Então, eles trabalham de uma forma geral, quer dizer, bom, eles fazem as máscaras, eles contam o porquê da máscara, o porquê do carnaval, como foi criado o carnaval, é a história, né? É a história que vem, tem que passar para as crianças realmente, essa história que é cultura no país, é cultura no mundo, mas em todo, é mais latente no Brasil, né? O Brasil faz uma festa muito bonita, linda, né? Grandiosa. Mas a escola, ela trabalha mesmo, realmente só a parte cultural, sem interferir na parte laica, na religiosa do carnaval em si, tá? Mas eles trabalharam as máscaras, trabalharam várias outras atividades. No ensino infantil, as crianças vieram fantasiadas. Nós fizemos alguns desfiles para as crianças que quiseram desfilar, para eles terem esse conhecimento, que muitos gostam da festividade em si, da alegria que o carnaval proporciona. Tá bom? É isso que a gente trabalha. Estamos aqui com mais um projeto do carnaval, com a professora Fabiane, vai explicar pra gente o que é esse projeto. Eu acho que é passarela do carnaval? É isso, Fabiane? Isso mesmo. Nós estamos fazendo um projeto cultural comemorando o carnaval. As crianças amam esse projeto, vêm todas de fantasia. A escola tá uma alegria, cheio de brilho, cores, e eles não perdem aula, não. Nós vamos fazer um desfile, depois eles voltam para a sala de aula e continuam. Aqueles que não curtem o carnaval, eles faltam da escola neste dia. Então vem realmente quem gosta e quem quer se fantasiar. E os pais entram também, porque eles vêm de manhã, batem foto. É isso que a gente faz para eles, para comemorar o nosso carnaval. Volta já!